Pergunta 286. Deixando seus despojos mortais, a alma vê imediatamente os parentes e amigos que a precederam no mundo dos espíritos? Imediatamente nem sempre é o termo próprio. Como já dissemos, ela é necessário algum tempo para que ela se reconheça a si mesma e alije o véu material. Então é um processo de perturbação, que ela até entender que ela... Às vezes ela nem entendeu que ela morreu. Então ela vai, com o tempo, ela vai reconhecer, vai se reconhecer, vai começar a reconhecer o ambiente, vai começar a reconhecer os seres que estão à sua volta. Então esse imediatamente aí também não faz sentido, né? Claro, ah, Jorge, existe regra absoluta? Não. Um espírito puro, ele vai se reconhecer imediatamente, porque nula a influência da matéria. Mas aqui nós somos 8 bilhões de encarnados. Quantos puros tem encarnados? Nenhum. Então, quem vai reconhecer imediatamente? Sansão levou 8 horas de perturbação, isso porque os bons espíritos estavam ali para dar uma assessoria ali, porque tinha um fenômeno. O segundo relato aí do movimento espírita, André Luiz levou 8 anos de perturbação espiritual. Então, percebe como é que varia?